está diretamente relacionado ao limite de estrangeiros que cada time tem direito a usar por jogo. Em 2014, esse limite era de 5, que permaneceu até 2022. No ano passado, cada equipe já podia escalar 7 atletas de fora do país. E no Brasileirão, que começa neste fim de semana, cada time pode utilizar 9 jogadores estrangeiros por partida. A CBF poderia, simbolicamente, como eu falo, dar um soco na mesa e falar: não, aqui no meu país algumas coisas não. Nós temos que proteger o mercado interno. Olá, apaixonados pelo futebol. Seja bem-vindo ao canal. Agora o assunto é estrangeiros no futebol brasileiro. Tanto como técnico, como jogadores, está sendo invadido o Campeonato Brasileiro. Tem 8 técnicos estrangeiros, tem 4 técnicos argentinos e 4 técnicos portugueses. Olha a diferença de 10 anos para cá. 2014 tinha 65 estrangeiros no futebol brasileiro. 2024 tem 147, podendo aumentar, né, no decorrer do campeonato. Que loucura, né? E agora, opiniões diversas, uns concordam, outros não. O que você acha? Deixe seu comentário. Deixe seu gostei para ajudar o canal a crescer, se inscreva para dar uma moral. Crédito ao Seleção Esporte TV da Globo. Um abraço a todos, vamos para o vídeo. Sim, ainda mais com 2 pontos. Isso, enfim, mais ou menos a mesma característica. Enfim. Esse time não é para jogar, gente. Isso, claro, claro. São os nossos destaques. Não precisa ter o preciosismo de como é que seria taticamente. Sim, é só uma reunião de jogadores. Vila Cruz seria muito mais adequado. Eu até votei no Vila Sante por isso também. Exato, taticamente, sem dúvida. E esse ano teremos um recorde de jogadores estrangeiros atuando no Brasileirão. É a reportagem do Ricardo Lai que a gente mostra para vocês. É cada vez maior o número de atletas de outros países atuando por aqui. Hoje são 300 jogadores estrangeiros no Brasil, segundo a CBF. 147 deles defendem clubes da Série A. Há 10 anos, por exemplo, eram 65. Esse aumento de 115% está diretamente relacionado ao limite de estrangeiros que cada time tem direito a usar por jogo. Em 2014, esse limite era de 5, que permaneceu até 2022. No ano passado, cada equipe já podia escalar 7 atletas de fora do país. E no Brasileirão, que começa neste fim de semana, cada time pode utilizar 9 jogadores estrangeiros por partida. Decisão tomada na reunião do Conselho Técnico da CBF no mês passado. O Botafogo é o clube com mais jogadores estrangeiros no elenco. São 10. O Internacional é o segundo, com 9. Na sequência, aparecem Atlético Paranaense, Grêmio e Fortaleza, com 8 cada. No futebol brasileiro, há 30 países representados, mas 4 nacionalidades são as mais comuns na Série A. A Argentina tem 43 jogadores. Uruguaios são 28. 19 vieram da Colômbia e 13 do Paraguai. Isso agrega do ponto de vista técnico, do ponto de vista mercadológico, e como o Brasil é a principal economia da América Latina, também facilita para que os clubes consigam encontrar boas opções de mercado nos países vizinhos. Pela nova regra, uma partida do Brasileirão pode ter até 18 jogadores estrangeiros em campo dos 22 que começam jogando. O aumento no número de atletas de fora do país que cada time pode usar por partida foi aprovado por unanimidade entre os 20 clubes da Série A. Mas é um assunto que está longe de ser consenso. A CBF poderia, simbolicamente, como eu falo, dar um soco na mesa e falar: não, aqui no meu país algumas coisas não. Nós temos que proteger o mercado interno. E quem está lá no campo, jogando? Como vê o novo limite de estrangeiros que cada time pode escalar por partida? Tem muito estrangeiro aqui, a gente também tem muitos. E se tem a possibilidade de aproveitar todos, é melhor. Eu não vejo como problema, acho que o importante é que o campeonato seja cada vez mais forte. Agora, além da fama de campeonato mais competitivo do mundo, o Brasileirão deste ano será o de maior número de jogadores estrangeiros da história. Essa tem sido uma preocupação forte de vários treinadores brasileiros. Vários. Tem escrito aqui para comentaristas, eu mesmo já recebi algumas mensagens. Vocês têm que falar no ar que isso vai afetar a formação de jogador. Futebol brasileiro tem que proteger a formação de atleta do nosso país. O que pensam os debatedores de hoje do Seleção a respeito? Como, aliás, a gente viu falando ali na reportagem. Sim, eu acho que você precisa analisar caso a caso. Se você olha para a tua base, você não tem ninguém que possa suprir as tuas necessidades e carências, você vai buscar no mercado externo. Ok. Se você vai trazer um jogador mais ou menos do exterior e você tem esse mais ou menos em casa na tua base, talvez valesse a pena você apostar nesse jogador mais ou menos da tua base. Não tem problema. Por exemplo, o Palmeiras olhou o Endrick. Ele precisa trazer um centroavante? Não, ele tem o Endrick, entendeu? Mas assim,
dizer que isso vai atrapalhar a formação, a gente estava conversando aqui, o Paulo foi a voz da Premier League durante anos aqui no Brasil. A Premier League contrata os melhores, tem a elite da elite do futebol mundial. E a seleção da Inglaterra hoje é uma das melhores seleções do mundo. Não afetou a formação dos jogadores na Inglaterra. Com muitos jovens. A Inglaterra hoje chega à final de Eurocopa, semifinal de Copa na Rússia. Eu diria que é pelo contrário. A melhor geração inglesa em... Nos últimos anos. Nos últimos anos. Da globalização, acontece justamente no momento em que a Premier League está globalizada. É uma geração filha da Premier League, né? Que cresceu junto com os melhores técnicos, com os melhores companheiros, com alto nível subindo, você forma melhores jogadores. A Eurocopa, a seleção da Inglaterra vai apresentar um monte de jovens jogadores futebol, ótimos. O espanhol também, cara. Nesse momento você tem formado jogadores muito especiais nesse século na Espanha, no momento em que a La Liga está bem globalizada. Talvez um exemplo oposto seja da Itália, que nesse momento não está conseguindo formar muito jogador. E é muito fechada também. Oi? E tem passado por um processo muito fechado em relação à Espanha. Mas eu diria que não é isso que explica o futebol italiano ter perdido força. Sim, sim. Não é a entrada de estrangeiros. Sempre foi um porto de entrada de jogador, de uma inundação de jogador brasileiro. Uhum. Portugal tem uma ótima geração de jogadores hoje. Seleção fortíssima. O nível da nossa. Fortíssimo. Seleção fortíssimo. De Portugal hoje olha no olho da seleção brasileira. Quando que isso aconteceu? Eu acho que assim, eu entendo o temor, um temor porque a gente sempre foi um país muito fechado para o mundo, muito fechado na gente mesmo. E a gente sempre produziu muito também. E também assim, só a gente é penta, só a gente sabe. Então assim, há esse temor com a chegada de técnicos estrangeiros. Fato que a gente está formando pouco treinador brasileiro, eu acho que é fato. Mas também a chegada dos estrangeiros, na minha visão, obriga o treinador brasileiro que vai se formar a ser melhor, porque ele vai competir com gente que vem de fora, com uma formação acadêmica superior à que a gente tem aqui no Brasil. Então, obriga o treinador brasileiro a se formar melhor do que era antes. De 19 para cá, o Abel ganhou duas vezes, o Jorge Jesus ganhou uma. São três títulos de técnicos estrangeiros. Você tinha, há poucos anos, 20 postos de trabalho garantidos para treinador brasileiro na Série A. Há pouco tempo. Então, girava entre eles. Girava entre eles. Então, assim, esse mercado ficou menor para eles. Obviamente, ameaçou o emprego deles. Agora, na visão otimista que eu tenho disso, eu acho que no longo prazo vai obrigar o profissional brasileiro a se preparar melhor, porque a concorrência não é só com o brasileiro, agora é com gente do mundo todo. E eu acho que igualmente isso pode chegar no jogador. Eu acho que vale também para o jogador. Puxa a fila. Puxa a fila. O estrangeiro bem contratado tem puxado a fila. Porque quem vai se destacar, como você disse, como vocês disseram, o Endrick, ele vai se destacar e ele vai ter o espaço dele. E você obriga um trabalho melhor nas categorias de base. Ou a gente vai se contentar, legal, está ali usando o jogador da base, independentemente da qualidade dele. Uhum. Não, o jogador da base, um zagueiro. A gente de boa tem qualidade. Bom o Palmeiras. Zagueiro. O Palmeiras. Murilo do Corinthians. Sim. O Corinthians que é um caos, é uma categoria de base que é caótica. Revelou aí um excelente zagueiro, né? Isso, Robert Renan. Que agora... Murilo. Volantes, a gente viu João Gomes. André. E saindo bem daqui. Danilo, que saiu do Palmeiras. Danilo, esse nome que eu queria lembrar no nosso primeiro papo lá sobre categoria de base do Palmeiras. E eu acho também que o papel do técnico São Paulo acabou de revelar o Beraldo e vendeu, pô. Perfeito. Uma fortuna. Titular hoje do PSG. Eu acho que o impacto do técnico estrangeiro tem sido muito bom também para... Também não, não só, né? Mas para os jogadores. Vou usar o exemplo do Rony. O Rony trabalhou com o Luxemburgo no Palmeiras e com o Abel. É inegável que nasceu um outro jogador. Uma consciência tática diferente. O Rony chegou à seleção brasileira, gente. E eu tenho assim, a mais absoluta certeza que a gente não imaginava isso, mesmo ele sendo um grande jogador. Eu acho que a influência dos estrangeiros é muito positiva, de todas as formas. Claro, o cara que vem aqui, que trabalha, quem tem para trabalhar. Também tem estrangeiro que vem para cá e não se dá bem, não dá certo. Faz coisas que a gente não gosta, coisas erradas. Tá aí o Vitor Pereira, né? A forma como ele conduziu a passagem dele no Brasil. Do mesmo jeito que um jogador estrangeiro encontra um técnico brasileiro. Perfeito. E cresce. É o caso do Arias, que era um jogador desconhecido na América Lopes, do Sul. O Flaco Lopes. O River Plate quis levar o Flaco Lopes do Palmeiras. O Palmeiras segurou porque sabia que ele ia se desenvolver. É um jogador jovem que está se desenvolvendo no Brasil. Ele não está se desenvolvendo na Argentina, ele está se desenvolvendo aqui como no Arias, Brasil. Né? Exatamente. Virou titular da seleção colombiana assim, hoje. Se tiver gente pensando desse jeito pobre e raso, já que abriu a porteira, eu posso ter quantos estrangeiros eu quiser, modo de falar, e é mais barato trazer um jogador estrangeiro do que formar, se você colocar na ponta do lápis, ele vai estar cometendo uma grande burrice, porque só na formação você consegue. Sim. O dinheiro que você tem pelo Endrick, pelo Beraldo,
Murilo foi mal vendido. Ele é quase um patrimônio teu para sempre. Exato. Por causa dos mecanismos de solidariedade que a FIFA impôs. Exatamente. É quase que um patrimônio teu eterno. Então você vai dizer... Vai diminuindo, mas você continua ganhando. Mas você vai dizer que o jogador estrangeiro, então, inibe a formação de atletas? Não, se tiver a gente, como muitos treinadores brasileiros têm defendido, né? E como o Alfredo Sampaio falou ali, né? É uma visão sindical do negócio ali. Sejam muito bem-vindos, treinadores e jogadores estrangeiros. A gente está se divertindo, cara, porque é gente boa que tem chegado aqui. Eu vou para a nossa tier list. Agora é a diversão total do âncora, porque a mesa sofre. É uma discussão longa falar sobre estrangeiros no futebol brasileiro. Assim como o técnico da seleção brasileira poderia ser o Ancelotti ou o Guardiola, é a globalização. Mas tá aí, 147 jogadores do futebol internacional de outros países, jogadores de 30 países jogando no futebol brasileiro. É uma loucura, mas é a globalização, né? Vai começar hoje, então, deixe seu comentário e seu like para ajudar o canal a crescer, se inscreva e até o próximo vídeo. O Brasileirão 2024 vai começar com muita expectativa para Palmeiras, Flamengo, Tiel, Atlético, Mineiro, quem vai cair pra Série B? Brasileirão 2024 vai começar com muita expectativa para Palmeiras, Flamengo, Tiel, Atlético, Mineiro, quem vai cair pra Série B? Quem vai cair pra série?